Hey guys, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. No vídeo de hoje nós vamos mostrar como a gente pode fazer um sistema de órbita. O que significa isso? Significa que a gente vai ter um objeto e a gente vai ter outros objetos orbitando esse objeto. Bem, então a matemática utilizada vai ser a matemática básica do ensino médio. A gente vai utilizar apenas a questão de funções trigonométricas, só isso que a gente vai utilizar, questões muito simples. A gente vai ver nessa série de vídeos como a gente pode fazer uma trajetória circular e uma trajetória elíptica. Então a gente vai ter nessa série a possibilidade de melhorar a criação dos nossos jogos 2D quando a gente quiser que um objeto fique orbitando o outro. Então a gente vai começar pela explicação matemática. Então vamos começar pelo seguinte: vamos imaginar então que eu tenho um objeto aqui, vou fazer assim uma espécie de um círculo. Aqui vai estar o centro dele. Vamos imaginar então que eu vou ter um outro objeto que vai orbitar esse daqui. Então vamos fazer um outro objeto mais ou menos aqui assim. A órbita desse objeto ele pode ser circular ou pode ser elíptica. A gente vai trabalhar com essas duas trajetórias, uma a circular e a elíptica. O que vai definir a diferença entre um e outro vai ser o comprimento do nosso raio no eixo X e no raio no eixo Y. Se eles tiverem o mesmo comprimento, significa que a órbita vai ser, a trajetória dessa órbita vai ser circular. Se eu tiver um comprimento em x maior que um comprimento em y, então se esse comprimento, o eixo aqui, ó, foi, então eu vou ter uma trajetória mais ou menos assim. Vou ter uma trajetória elíptica desse jeito. Agora, se o y for maior, eu vou ter uma trajetória assim, ó. Fazer mais ou menos aqui, certo? Vou ter uma trajetória assim. Eu sei que a forma não ficou perfeita, mas o que a gente está observando é apenas a trajetória. Então, a trajetória é uma trajetória em que eu tenho um percurso para percorrer maior na vertical, enquanto que aqui eu tenho um percurso maior para percorrer na horizontal, certo? Então, a gente vai trabalhar com essas formas de trajetórias, elíptica e circular. Bem, então o que a gente precisa entender nesse primeiro momento? Então eu vou ter um objeto, que ele vai ser o que a gente pode chamar de âncora, ele vai ficar parado, e a gente vai ter um outro objeto, né, que vai fazer a órbita em torno desse objeto que está parado. Então o que a gente vai fazer nesse primeiro momento? Então a gente percebe, utilizando a nossa matemática do ensino médio, a gente percebe que a gente tem uma distância daqui até aqui e a gente consegue formar com isso um triângulo retângulo. Então a gente consegue formar isso daqui, um triângulo retângulo. Bem, então eu tenho esse ponto aqui e eu tenho esse outro ponto aqui. Vamos fazer até de uma outra cor para que a gente possa ter uma visão melhor. Vamos imaginar então que essa coordenada aqui, ó, essa coordenada não, essa distância vertical, vamos chamar ela de y. E vamos chamar essa distância horizontal de x. Opa, x. E aí a gente vai ter um ângulo aqui, ó, que é o ângulo θ. O que que a gente sabe lá na nossa matemática do ensino médio, nossa boa e velha amiga matemática fundamental do ensino médio? É o seguinte: trigonometria. Toda vez que a gente vê um triângulo retângulo nessa forma, o que que a gente pensa? A primeira coisa que a gente pensa é em trigonometria. Então, aqui, o que que a gente vai fazer? Vamos então utilizar as ferramentas trigonométricas para que a gente possa determinar as coordenadas x e y. O que que a gente sabe? A gente sabe que o seno de θ vai ser igual ao cateto oposto ao ângulo, que no caso é y, dividido pela hipotenusa. A hipotenusa é o
lado maior do triângulo retângulo e que está em frente ao ângulo de 90 graus. Então, aqui é um ângulo de 90 graus. Então, esse daqui é o lado maior, é a nossa hipotenusa. E essa hipotenusa é o quê? É a distância do centro daqui, desse círculo, até esse outro aqui. Então, vamos calcular e vamos chamar isso aqui de D, então, distância. A distância entre eles. Então, a distância entre eles, certo? Vou pôr aqui. Então, quando eu faço y dividido pela distância, eu vou achar o nosso seno de θ. O que que a gente sabe, então? Quando não tem nada aqui embaixo, tem 1. Então, se eu multiplicar na forma cruzada, ó, olha só o que eu vou ter. Eu vou ter 1 vezes y é o próprio y. E aí, eu vou ter a distância d vezes o seno de θ. Bem, então a gente sabe que para determinar a nossa coordenada y, a gente vai pegar a distância entre os objetos e multiplicar pelo seno do ângulo. Esse ângulo é esse ângulo formado pelos esses objetos. Então a gente vai ter lá, na hora que a gente for construir o nosso algoritmo, que obter o ângulo desse objeto. E assim a gente vai poder calcular também a distância entre esses objetos e assim determinar qual vai ser a posição y. Mas a gente fez o y e o x. O x vamos fazer a mesma coisa, só que em vez de ser o seno, vai ser o cosseno. O cosseno de θ vai ser o cateto adjacente ao ângulo, que no caso aqui é x, dividido pela hipotenusa, que é d, que é a nossa distância entre os objetos. Fazendo a mesma manipulação que a gente fez anteriormente, a gente vai observar que a gente vai ter x vezes 1 é x igual ao cosseno de θ vezes d, ou d vezes cosseno de θ, que é a mesma coisa. Então, aqui a gente consegue obter então a posição x e y do nosso objeto. Então, o que é que vai acontecer? A partir do momento que a gente for incrementando o valor do ângulo, a gente vai calculando a posição x e y de acordo com esse ângulo que foi incrementado, e assim a gente vai ter uma trajetória, certo? Sendo formada por esse objeto. Então, esse objeto aqui, ele vai fazer uma trajetória que a gente pode escolher como sentido anti-horário ou sentido horário, não importa. A gente pode especificar isso na hora que a gente for construir o algoritmo. Até então, provavelmente a gente vai fazer no sentido horário, mas nada impede que a gente faça no sentido anti-horário também. Então, a gente vai construir isso. Então, a matemática envolvida nesse primeiro momento é isso daqui. Depois a gente vai ver a questão da translação do plano e coisa e tal. Só que por enquanto a gente vai ficar com isso daí. Coordenada x obtida através da distância entre os objetos pelo cosseno de θ e a coordenada y obtida através da distância vezes o seno de θ. Lembrando que θ é o ângulo que vai ser formado por esses objetos. Então eu vou ter esse ângulo aqui, certo? Que eu vou obter através dessas coordenadas x e y dele lá. Bem, assim, e como é que a gente vai encontrar esse ângulo? Para que a gente possa fazer isso, a gente vai utilizar a tangente. A tangente de θ seria o quê? O cateto oposto a ele, que seria y, dividido pelo cateto adjacente a ele, que seria x. Então, quando eu faço isso, eu obtenho o ângulo. Só que aí eu vou obter, não quiser obter um ângulo, não. Obtenho o valor numérico que me permite encontrar o ângulo. Esse ângulo é o comprimento do arco. Então, eu vou ter essa inclinação. Isso daqui vai dar para a gente inclinação. Então, a tangente sempre vai ser a inclinação. Então, ele vai dar para a gente isso daqui. Então, a gente vai utilizar em matemática, para que a gente possa definir qual é o ângulo, então a gente tem que usar o arco tangente. Então, arc tangente de θ. E aí, com esse valor numérico de y por x, eu consigo encontrar o valor do ângulo. Então, isso daqui
certo? Vai ser o valor do ângulo a partir do momento que eu pego esse valor e jogo na função arctangente, que é o que vai me permitir determinar o valor do ângulo. Bem, lá no ensino médio você aprende isso de uma forma um pouco mais manual. Por quê? Porque a gente pega esse valor numérico aqui, e aí a gente olha na nossa tabela trigonométrica qual é o ângulo que se aproxima ou tem aquele valor numérico. Então a gente tem uma tabela trigonométrica com todos os valores de seno, cosseno e tangente, e para cada um deles a gente tem um ângulo associado. Então, esse é o trabalho manual que a gente faz. Aqui não, a gente vai fazer um trabalho um pouco mais automático. Então, a gente vai utilizar uma função em JavaScript que vai permitir que a gente obtenha o ângulo formado por esses objetos, passando para ele o valor y da coordenada, né, y, e o valor da coordenada x, e assim obter um ângulo em radianos. Beleza? Então é isso que a gente vai fazer. Vamos então começar com o nosso algoritmo. Então vamos lá para o nosso editor e vamos começar a construção. Então vamos começar construindo aqui, como sempre. Basicamente, a gente sempre começa com o básico, né? Nesse caso, construindo aqui o nosso index.html. Então a gente vai construir então o sistema aqui de órbita. Vamos fazer o seguinte: vamos mover isso daqui para dentro de body e vamos fazer a nossa configuração que a gente sempre faz. A mesma coisa a gente vai fazer com o arquivo JS. Ele estará localizado dentro dessa pasta JS. Então aqui a gente já tem uma configuração inicial já definida. Vamos fazer a mesma coisa, colocar o nosso canvas aqui e vamos. Nesse caso, para que a gente tenha uma precisão melhor, normalmente eu sempre configuro aqui o nosso canvas com as larguras de 600 por 400. Ele meio que se tornou padrão aqui no canal utilizar essas dimensões do canvas. Entretanto, para esse exemplo que a gente vai fazer de órbita, a gente vai utilizar a largura inteira do nosso viewport, certo? Para configurar o nosso canvas. Como sempre, nessas configurações iniciais, eu sempre prefiro colocar a cor de fundo preta para que a gente tenha uma agressividade menor com relação aos nossos olhos, porque a cor branca realmente agride bastante os nossos olhos. Eu não gosto, principalmente quando eu tenho uma cor branca como plano de fundo, porque
agride muito os olhos, então eu prefiro sempre, né? Da mesma forma que um cão não gosta da cor branca, eu prefiro então fazer com a cor preta para que assim as outras pessoas elas tenham essa mesma suavidade com seus olhos, assim como eu tenho. Bem, então está configurado por enquanto o nosso CSS. O nosso canvas a gente não vai configurar aqui, não existe necessidade disso, já que ele vai obter a largura inteira do nosso viewport. Vamos fazer o seguinte: vamos criar então aqui o nosso main.js. Se tudo correr bem, a gente vai obter essa saída no terminal. Vamos copiar isso aqui. Pronto. Vamos agora para a execução. Então, aqui na execução, vamos então aqui mostrar para vocês o nosso navegador. Vamos executar. E está tudo como deveria, né? Tá tudo funcionando lindamente. Vamos voltar lá para o nosso código. E aí a gente vai começar agora a obter o nosso canvas. A gente já obteve o nosso rendering context. A gente fez isso através do nosso get context. E aí a gente vai agora definir a largura do nosso canvas. Deixa eu só colocar assim, maximizado, é muito melhor para a gente ter uma visão, né? A visão fica melhor. Vamos então começar com o seguinte. Bem, eu sei que a gente tem aqui um JavaScript um handsize, certo? Então, vou utilizar essa função JavaScript, vou sobrescrever para que a gente então, na função do navegador, ele configure essas dimensões novas. Então, vamos fazer isso. E a gente chama então canvas.width e igual a inner width e a mesma coisa com canvas.height chamando inner height. E aí a gente chama ele aqui. Como isso daqui não é, isso aqui é didático, na verdade a gente teria que fazer um load e aí a gente teria que verificar se já está pronto para, se a página já está pronta para execução e depois a gente fazer isso daí. Só que como aqui a gente está executando localmente e é apenas de forma didática para que você entenda como é que funcionam as coisas, não existe essa necessidade disso. A gente pode fazer essa chamada direta aí que já resolve o nosso problema. Bem, como eu falei, a gente vai precisar de algumas funções matemáticas. A gente já viu lá no nosso exemplo que a gente vai precisar do nosso seno, cosseno, a gente vai precisar também obter a tangente. Então, a gente vai precisar de funções matemáticas. Então, vamos começar a fazer, usar o destruct aqui para poder fazer a desconstrução do objeto math. Então, vamos desconstruir esse objeto math. Opa, math. E aí a gente vai passar para ele o seguinte: o que é que a gente quer desconstruir? O que é que a gente quer dele? A gente quer o pi, porque a gente vai precisar, já que é em radianos que a gente vai trabalhar. A gente vai precisar do seno, a gente vai precisar do cosseno, a gente vai precisar também da distância entre os pontos. A gente viu isso, então a gente vai precisar de sqrt, porque a gente sabe que a distância entre os dois pontos a gente vai utilizar o teorema de Pitágoras, então a gente vai precisar extrair a raiz quadrada disso. O que mais que a gente vai precisar?
A gente vai precisar também do método do arco tangente, né? Então a gente vai precisar do arco tangente, só que aqui a gente vai utilizar em JavaScript nós temos dois arcos tangentes, o ATAN e o ATAN2. Então a gente vai usar o ATAN2 porque ele recebe dois argumentos, valor y e x, que é o que a gente vai passar para ele, para que ele possa assim calcular o nosso ângulo, certo? Que mais? A gente vai precisar de algumas outras coisas que a gente já podia até fazer aqui agora, tipo, lembra que eu falei da nossa trajetória, se ela vai ser circular ou elíptica, e que isso vai depender do comprimento do raio, se o eixo, né, se nosso eixo, o comprimento do nosso eixo lá em x for maior que y, que a gente vai utilizar nesse caso o raio para verificar isso, então significa que se o x é maior que y, a gente tem uma órbita, uma elipse, né, uma trajetória elíptica em que a gente tem um movimento maior na horizontal e menor na vertical, certo? Então, vamos também extrair aqui então o random para que a gente possa fazer isso de forma um pouco mais aleatória. E por enquanto é isso. Daqui a pouco, se a gente precisar de mais coisas, a gente vem aqui e põe. Vamos fazer também o seguinte: como a gente está falando de trigonometria e está falando de circunferência, né, uma trajetória de circular, então a gente vai precisar então de 2π radianos. Então vamos criar aqui uma propriedade, um objeto, né, uma variável, melhor dizendo, chamado 2π, e vai ser π vezes 2, que seria os 2π radiano, certo aí? Bem, então vamos começar pela configuração básica. Vamos então construir o nosso método aqui, loop. Essa é a configuração padrão que a gente sempre está utilizando, é a mesma coisa. Ok, então a gente fez isso. Vamos então aqui agora para o nosso método init. Por que init? Para que a gente possa inicializar os objetos e assim a gente possa definir os objetos que serão para uma órbita no nosso âncora. Então a gente vai ter um objeto, o âncora. A gente pode até simular como se fosse o nosso sistema solar. Então eu vou utilizar essa ideia como exemplo. Então vamos imaginar que a gente vai ter o nosso Sol e a gente vai ter alguns planetas, né, fazendo uma órbita em torno do Sol. Lembrando que os planetas eles podem ter Lua. Então, veja bem, o que a gente vai construir é algo tão bem elaborado que, além do objeto fazer órbita sobre o outro, a gente vai ter que esse objeto que está fazendo órbita, ele pode ter outro objeto fazendo órbita nele. Eu sei que falando assim pode ser um pouco confuso de entender, mas daqui a pouco você vai entender. A gente vai voltar depois na nossa lousa digital e aí eu vou te mostrar isso de uma forma um pouco melhor. Vamos então aqui. Então, aqui o que a gente vai precisar? A gente vai precisar do nosso render context para que a gente possa invocar o nosso request animation frame e também vai precisar das largura e altura do nosso canvas. E aqui a gente vai chamar o nosso request animation frame, invocando o nosso método loop, passando para ele o nosso render context, opa, passando o nosso time, a gente não pode esquecer do nosso time, depois render context, e depois width e height. E aí a gente vai ter a mesma coisa aqui dentro. E aí a gente vai fazer logo aqui, né, o render context.save, render context.restore. Vamos fazer
uma limpeza no nosso canvas aqui, então render const.clear rect. E aí a gente faz com a limpeza sendo do tamanho do nosso canvas. O que mais a gente vai fazer? Vamos também. A gente vai fazer. Vamos fazer um translate. Vamos fazer com que a órbita, para que a gente possa visualizar de forma melhor, fique no centro da nossa tela. Então vamos fazer o nosso sol como se estivesse sendo fixado no centro da nossa tela. Vamos fazer isso então. Na verdade, no centro da nossa tela, no centro do nosso canvas, certo? Então o nosso canvas ele vai ficar no centro, esse sol. Então vamos fazer o seguinte, para isso a gente vai fazer um translate, então render context, vamos fazer aqui para que a gente possa restaurar o contexto depois. Então translate. E aí a gente vai fazer o seguinte, como é o centro, então é width vezes 0.5, lembrando que dividir por 2 é o mesmo que multiplicar por 0.5 e eu prefiro fazer multiplicação nesses casos. Bem, então aparentemente nós estamos já prontos, né, para começar daqui a pouco a criação dos nossos objetos. Vamos então executar para ver como é que está a situação. Vamos ver se tem algum erro, alguma coisa assim. Então vamos para o nosso navegador. Você já começa a ver ele aí agora. Vamos atualizar aqui a nossa página. E por enquanto não deu erro nenhum. Não tem que aparecer nada mesmo, porque a gente não está renderizando nada na nossa tela, certo? A gente pode até fazer o seguinte. Vamos voltar de volta para o nosso código. Vamos colocar dentro do nosso loop ali alguma instrução só para que você possa ver. Coloca aqui um log. Opa, o nosso log. Isso, e a gente vai ver ele. Vamos voltar lá para o nosso navegador. E quando a gente atualizar aqui, ó, a gente não vai ver nada mesmo. Não vai ver nada mesmo porque a gente não invocou o método init ainda. Então vamos fazer isso. Eu esqueci, né, que a gente teria que invocar o nosso método init, que é o nosso método de inicialização. Vamos passar para ele o nosso render context. Vamos passar as dimensões do nosso canvas. Só que aqui vai ter um problema que a gente vai ter que arrumar isso aqui é agora. Por quê? Qual é o problema que vai ter aqui? Na verdade, então a gente nem vai passar esse width aqui. Porque lembra que eu falei que a gente configurou isso de forma dinâmica? Então a gente deixou aqui, ó, para que se eu tiver uma alteração no nosso viewport, na nossa janela, a gente possa reconfigurar o canvas com essas dimensões. Só que acontece, como eu estou passando para ele essa dimensão aqui fixa, eu não estou atualizando isso daqui, eu só passei isso aqui uma vez e o nosso método loop ele vai ficar utilizando essas mesmas dimensões infinitamente, mesmo que a gente faça alguma alteração da nossa janela, ele não vai atualizar porque o nosso método loop ele está trabalhando com o primeiro width e o primeiro height que foi passado na construção aqui do nosso init. Então a gente acaba utilizando isso aqui. Então o que a gente vai fazer? A gente vai mudar um pouco. Então eu sei que eu acabei fazendo isso de forma automática porque a gente sempre constrói assim, só que aqui a gente vai mudar então. Então a gente vai tirar isso aqui e vai tirar isso aqui. E aí, o que a gente vai fazer? A gente vai obter o nosso. Na verdade, a gente poderia até deixar daquele jeito. E aí, a gente teria que fazer uma única. A gente teria que fazer uma única alteração. A gente precisaria do nosso canvas. Então, vamos deixar assim o padrão? A gente pode até deixar assim. Eu pensei melhor, a gente pode até deixar assim. A gente muda só aqui, ó. A gente só precisa mudar aqui. Vamos ver aqui, então. Deixa eu só ajeitar isso aqui, pronto. Aí o que a gente vai fazer então? Aí aqui a gente vai fazer o seguinte: a gente vai criar. Dois.
duas variáveis aqui, uma width e outra height. Essa width vai, a gente vai precisar do nosso canvas. E aí a gente obtém através do nosso render context. E aí a gente faz a mesma coisa com height. Eu mexi alguma coisa aqui, eu coloquei aqui, tá errado aqui, agora tá certo. Na hora de colocar, fechar com as chaves, eu acabei colocando no lugar errado. E aí, quem tiver que colocar canvas.high, agora sim o algoritmo está correto. Bem, então é isso. Dessa forma ficou mais fácil, porque toda vez que eu for chamar o Request Animation Frame aqui, ele vai então obter a largura e altura do canvas atual e vai passar isso para o nosso método loop, e assim a gente não precisa fazer mais nada, a gente mantém o nosso padrão que a gente está acostumado. Bem, então se a gente fizer... Opa! Acabei fechando aqui sem querer. Pronto. Então vamos fazer o seguinte aqui. Vamos voltar lá para o nosso navegador e vamos executar. E aí a gente está vendo aqui uma infinidade de done sendo impresso no nosso console, porque a gente percebe que está tudo certo, tudo perfeito, funcionando perfeitamente. Vamos voltar lá para o nosso código e vamos dar continuidade. Vamos tirar isso aqui. Bem, então o que a gente vai fazer nesse primeiro momento? A gente vai precisar então de objetos. A gente vai precisar construir uma classe para permitir que a gente construa os nossos objetos celestes. Então vamos fazer o seguinte, vamos criar uma classe aqui. Como em astronomia a gente percebe que os corpos, eles chamam os objetos no espaço de corpos celestes, então vamos mudar esse nome aí. A gente poderia colocar body como corpus, ou como corpo, ou bodies como corpus, mas vamos colocar como corpos celestiais ou corpos celestes. Então vamos criar aqui uma classe, né? Opa, aqui. E aí a gente vai construir. Então a gente vai precisar de quê? O que a gente vai precisar? A gente vai precisar de um array, né, de corpos celestes. Então vamos fazer aqui const bodies e vai ser um array. E aí a gente vai fazer essa mágica acontecer, né, dizendo, descrevendo que essa variável ela é do tipo é um corpo celeste, só que é um array. Pronto. E aí vamos começar então a construir isso daqui. Então o que que a gente vai precisar aqui, ó? Vamos começar aqui a nossa construção. Primeiro, vamos definir algumas cores. Por quê? Porque a gente não vai querer que sempre fique tudo da mesma cor. Então vamos definir algumas cores, certo? Vamos criar aqui uma propriedade privada chamada colors e vamos criar, opa, é um array. E aí vamos definir algumas cores, vamos colocar red. Por que isso? Para que a gente possa ter uma variação e a gente possa ter uma visão melhor dos nossos objetos. Yellow, opa, que mais? Blue, coloca algumas cores aqui, gray, cyan, orange, que mais? Pink, brown, coral. Chocolate. Eu acho que essas coisas já devem estar bom, hein? Já coloquei, a gente colocou um monte lá, então acho que já está bom isso daí. Bem, o que a gente
percebe também. Além disso, a gente, o que foi que eu falei? Que o objeto que ele é âncora, ele vai ter objetos orbitando ele, ou não. No nosso caso, né, a gente vai construir como eu falei, um algoritmo um pouco mais elaborado para que permitir, né, para permitir que os objetos ele tenham outros objetos orbitando ele. Então, por exemplo, eu tenho um objeto e ele está orbitando um outro objeto. E aí, esse objeto que está orbitando, ele tem um objeto que está orbitando ele. Esse que está orbitando ele tem um objeto que também orbita ele. Então, a gente vai ter algo mais ou menos assim. É nesse momento que a gente vai lá para nossa lousa digital, que aí eu vou explicar isso melhor para você, que é o seguinte. Então, vamos imaginar. Então, a gente tem aqui, ó. Então, aqui a gente tem um objeto. E aí, esse objeto aqui, ó, ele vai ter um outro objeto que vai estar orbitando ele aqui. E aí, esse objeto aqui, ó, ele pode ter um outro objeto que vai orbitar ele também. Então, a gente precisa o quê? A gente vai ter dentro da nossa classe de corpos celestiais, a gente vai ter um array, né? A gente vai ter um conjunto de objetos celestiais que é o que os objetos que vão orbitar esse objeto principal. Então, essa vai ser a nossa ideia, por quê? Porque dessa forma a gente constrói apenas um algoritmo e esse algoritmo ele fica tão genérico que fica até mais fácil de manter, porque qualquer coisa a gente vai manter, dar manutenção em apenas algo bem específico. E aí, nesse caso, o que acontece? Eu crio o Sol e aí eu digo, ah, eu quero criar com três objetos, então ele vai criar três objetos aqui. Aí eu pego um objeto desse que eu criei e falo, ah, esse objeto eu quero que ele crie mais três objetos. Então ele vai criar três objetos. Então eu tenho aqui, ó, criei esse objeto e aí ele vai criar mais um objeto aqui. Aí eu falo, ah, esse cria mais um, aí cria mais um. Aí eu pego esse objeto aqui, ó, cria mais dois. Então ele vai chegar, vai criar mais dois. Um aqui, outro aqui. Essa a posição onde ele vai começar vai ser aleatória. A gente vai definir isso por isso. Que a gente fez aquela desconstrução do math, a gente tem o random. Justamente para permitir essa questão de aleatório. Bem, então basicamente é isso que a gente vai fazer. Isso vai ficar melhor visto quando você vê um negócio funcionando. Vamos voltar para o nosso algoritmo e vamos começar a fazer o negócio acontecer. Então, vamos criar então esse array aqui. E aí, ele vai ser desse mesmo tipo aqui. Vamos fazer isso aqui logo, descrever. Bem, vamos agora para o nosso constructor. Então, vamos construir aqui já. A gente vai precisar da posição x, quer dizer, da coordenada x, da coordenada y, do raio e da cor do objeto. E aí, o que a gente vai fazer? A gente vai construir essa cor de forma randômica. Então, vamos fazer o seguinte, ó, vamos aproveitar, ó. E aí, a gente tem o random aqui, vamos pegar também o flur. Por quê? Porque a gente vai pegar uma dessas cores aqui, ó. Em vez de a gente definir uma cor, a gente vai permitir que ele escolha aleatoriamente uma cor. Então vamos fazer o seguinte: a nossa cor vai ser igual ao nosso colors. Vamos passar para ele aqui então o nosso flur. E aí eu faço o random multiplicado. Opa, deixa eu só fazer a chamada, isso. Multiplicado, perceba que o random ele retorna entre um valor entre 0 e 1, lembrando que 1 é exclusivo, ele nunca vai retornar 1. Então, nesse caso, é seguro fazer apenas vezes colors.length. Por quê? Porque o tamanho, opa, deixa eu fazer aqui, o tamanho que ele vai retornar aqui, máximo, não vai chegar. Quantos objetos eu tenho aqui mesmo? Nem sei, nem contei. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 cores. Então, embora ele retorne 10, o maior valor que ele vai atingir aqui vai ser 9.
Então a gente vai estar preso dentro do nosso array, então é seguro fazer desse jeito, certo? Não tem perigo nenhum fazer assim. Bem, vamos só descrever aqui o nosso constructor. Então aqui e aqui, tudo isso aqui vai ser um number. E aqui vai ser um string. Bem, vamos então começar aqui fazendo o seguinte. Então x, vamos fazer então this.x igual a x. This ponto y igual a y. This ponto radius igual a radius. E o nosso a nossa cor, né? This ponto color igual a color. E aí a gente vai precisar o quê? Do ângulo. Como é que a gente obtém o ângulo? Através, opa. Então, this ponto angle, a gente viu que a gente, naquela ilustração da nossa loja digital, que a gente ia precisar do ângulo. Então, a gente vai obter o ângulo através de atan2, passando para ele quem? A posição y e a posição, né, coordenada y e a coordenada x. Certo? Bem, o que mais a gente vai precisar? A gente vai precisar da distância. Então, this ponto distance vai ser igual a, e aí a gente vai precisar então obter então sqrt, e aí a gente vai fazer o seguinte, x ao quadrado mais y ao quadrado, e aí a gente obtém o nosso a nossa distância. Lembrando que isso é teorema de Pitágoras, então isso daí não deve ser novidade para ninguém. Certo? Isso daí não é nenhum conteúdo do ensino médio, é um conteúdo do ensino fundamental. Então, para você que está no ensino médio ou terminou o ensino médio, isso daí é moleza. Bem, a gente vai precisar também do raio em x. Então, desse ponto x. Perceba que a gente tem dois tipos de raio. O primeiro raio vai ser o raio do nosso objeto. E a gente vai ter o raio da nossa trajetória. Entendeu? Vamos voltar no, de novo na nossa lousa digital? Vamos voltar aqui na nossa lousa digital. Então, olha só. Eu tenho o primeiro raio, que é esse cara aqui, ó. Esse é o raio do nosso objeto, o tamanho dele. E eu vou ter o raio da nossa trajetória, que vai ser onde esse cara vai estar aqui, da nossa trajetória. Então, esse raio da nossa trajetória é o que vai permitir que a gente tenha uma trajetória circular ou elíptica. Lembrando que ela pode ser elíptica desse jeito ou uma elíptica desse jeito aqui. Lembrando que não é para você prestar atenção nas formas e sim na trajetória, certo? Porque as formas realmente ficaram a desejar. Bem, então vamos para o nosso código. Então vamos lá. Então o nosso raio aqui, ele vai ser o nosso raio igual a 1. Por que eu vou colocar 1 aqui? Porque se não houver variação nesse raio x e nem no raio y, que eu vou definir aqui agora, y foi igual a 1 também, ele vai ter uma trajetória circular. Então, por exemplo, se isso daqui for 0,5. Opa, se isso aqui for 0,5, então significa que lá no eixo y ele vai ser menor, porque o raio vai ser menor. Então, se ele vai ser menor, eu vou ter o quê? Eu vou ter uma trajetória que vai ser aquela elipse com deitada, em que a gente tem uma trajetória maior na horizontal. Se isso daqui for 1, e isso daqui for 0,5, eu vou ter a trajetória. Vamos ver aqui, ó, para ficar mais fácil na nossa lousa digital. Vamos para a nossa lousa digital aqui. Ó, então, aqui, ó. Se o nosso raio em x for 0,5, como eu acabei de pôr lá, então significa, ó, que isso daqui é o nosso x. Ele é menor que o nosso y, então eu tenho uma trajetória. Se o y
for 0,5, por exemplo, e o nosso x for 1, significa que esse eixo y aqui ele é menor. Então, eu tenho esse tipo de trajetória. Por que é importante que você entenda isso? Porque a gente vai precisar disso para que a gente possa, durante o processo de renderização, desenhar as trajetórias de forma correta. Não é tão simples fazer essas renderizações, mas a gente vai fazer isso acontecer. E você vai entender depois o porquê não é tão simples. Bem, vamos voltar para o nosso algoritmo. E aí vamos deixar aqui como 1 e lá também como 1, para que a gente possa ter esse tipo de trajetória, por enquanto, circular. O que a gente vai precisar também? Assim, vamos também colocar o seguinte: às vezes a gente pode querer que exista um deslocamento do nosso objeto. Então vamos fazer o seguinte: vamos chamar de this.offset x. E vamos dizer que é zero. Esse deslocamento vai ser caso a gente queira que ele se desloque na horizontal ou vertical, para que a gente possa ter uma trajetória melhor, uma posição melhor do objeto, apenas para isso. E também a gente vai definir uma velocidade, a velocidade angular, a velocidade com que a gente vai fazer com que o objeto ele se mova na sua trajetória. Por enquanto, a gente poderia até fazer isso de forma randômica, mas por enquanto vamos deixar um valor pré-definido como sendo 1 dividido por 100. Então, seria 1 centésimo. Bem, então acredito que é isso nesse primeiro momento. Vamos dar continuidade e vamos construir o nosso método update. Certo? Antes disso, vamos construir. A gente pode construir o update, depois a gente constrói o normalize angle. Então, vamos fazer o update aqui, fazer só a declaração dele, e depois vamos declarar aqui em cima o normalize angle, porque qual é o objetivo dele? Vai ser de normalizar o nosso ângulo, para que assim a gente não tenha ângulos com valores negativos, ele sempre seja positivo. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai pegar o nosso ângulo atual, a gente vai estar trabalhando com radianos, certo? E a gente vai fazer o seguinte: vai fazer com que ele esteja dentro do intervalo de 2π radianos. Então, por exemplo, o meu ângulo ele deu, sei lá, 8π radianos. Então, o que que vai acontecer? Eu vou fazer com que ele fique dentro desse intervalo de 2π radianos, certo? Então, ao fazer isso, ele vai ficar preso disso, nesse intervalo entre 0 e 2π radianos, né? 2π rad. E aí, o que eu vou fazer? Vou verificar. Lembrando que ele também pode, esse ângulo nesse momento, ele pode ser negativo. Então, ele pode estar preso dentro desse intervalo, só que negativo. Por quê? Porque se a gente estiver no sentido anti-horário em JavaScript, o ângulo é negativo. Se a gente estiver no sentido horário, o ângulo é positivo. Então, nesse caso, a gente precisa verificar se o ângulo ele é negativo. Porque se ele for negativo, a gente vai fazer com que ele fique positivo. Então, se o ângulo for menor que zero, ele é negativo. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai aplicar uma correção. Então, vamos aplicar a correção dizendo que vai ser mais igual a 2π, né? Que seria 2π. Então, o que que vai acontecer? Por exemplo, se o ângulo for menos 30 graus, quando eu aplicar a correção, ele vai para a posição 330 graus. Certo? Lembrando que a gente está trabalhando em radianos, mas eu estou dando um exemplo em graus apenas para que você possa entender o que essa instrução aqui está fazendo. Certo? Então, se o ângulo for, por exemplo, menos 30 graus, se ele é menos 30 graus, ele foi menos 30 graus no sentido anti-horário. Ele é negativo. Então, eu vou aplicar uma correção. Que correção é essa? Vou pegar 360 e vou somar com menos 30. Isso vai dar para mim um valor de 330 graus. Então, ele vai percorrer 330 graus no sentido horário, e que vai ser a mesma posição que ele tivesse percorrido no sentido anti-horário. Então, não vai mudar a posição que o ângulo vai estar. O que é que vai mudar é apenas que, em vez de ser um valor positivo, quer dizer, em vez de ser um valor negativo, ele vai ser valor positivo. É só isso. Vamos fazer aqui o update. O update, então, a gente vai fazer o seguinte: vamos obter aqui o nosso ângulo.
E aí, o que que a gente vai fazer? É aqui que a gente vai calcular o nosso a nossa a posição do nosso objeto. Então, x vai ser igual a distância. Vamos obter a nossa distância também aqui para facilitar. Então, vamos fazer o seguinte: const dist igual a distance. E aí, vamos fazer. Então, dist vai ser igual ao nosso. Então, a posição x, né, quer dizer, a coordenada x vai ser igual à distância vezes o nosso raio em x. Lembra aquele raio em x que a gente vai, que a gente tem? Então, aquele raio em x é o que vai permitir que a gente defina o comprimento do nosso da nossa trajetória. Então, por exemplo, se a gente calculou a distância, beleza, a distância foi aqui, ó, vamos lá. A gente calculou a distância entre o objeto, que é o âncora, e o objeto que vai orbitar esse âncora. Então, a gente calculou essa distância. Bem, se o valor de x aqui for 1 e o valor de y também for 1, ele vai ter um movimento circular. Se esse dist x aqui, né, se essa distância vezes esse raio x, se ele der, por exemplo, 0,5, significa que eu vou ter o quê? Um movimento elíptico em pé. Então, a nossa elipse vai estar em pé. Se o x for maior que o y, a nossa elipse, né? A nossa trajetória elíptica vai estar o quê? Deitada. Então, a função desse raio x e raio y é apenas diminuir ou deixar do mesmo tamanho o nosso raio de trajetória, certo? E assim a gente obtém ou um movimento circular ou um movimento elíptico. Vezes, a gente percebe então que isso tem que ser vezes o cosseno de θ que a gente viu, que é o nosso angle, que está em radianos, tem que estar em radianos. Vamos fazer um Ctrl-C, Ctrl-V só para a gente adiantar o processo aqui. Aqui vai mudar para y. E aqui vai mudar para y, e em vez de ser, opa, y, em vez de ser cosseno, isso vai ser o seno. Certo? E aí a gente vai fazer com que o ângulo ele vá variando. Então vamos fazer this.angle igual a mais igual a speed. Então, a gente vai fazer com que o nosso ângulo ele vá variando e assim a gente tenha esse movimento, essa órbita sendo desenvolvida em uma trajetória que pode ser elíptica ou circular. Bem, vamos verificar então como a gente está trabalhando com ângulos positivos. Ah, nem vai precisar a gente fazer isso, porque eu ia colocar uma correção aqui por causa de normalize. Ele já vai fazer essa correção para a gente, então eu não vou precisar fazer uma correção aqui, que seria verificar se o ângulo atual é maior que 2π radianos. Por quê? Porque normalize já vai fazer isso. Se o ângulo for maior, ele já vai fazer essa correção aqui para a gente. Pronto, então em loop, quer dizer, em update, e vai ser isso, e agora a gente vai criar o nosso loop. A gente vai também ter o nosso render. Antes de criar o nosso loop, então vamos criar o nosso render. Ou a gente cria, né? Vamos criar o nosso render e depois a gente cria o nosso loop. Deixa o loop por último. Então, render. E aí a gente vai ter. Vamos trabalhar com time, com render e context. Na verdade, a gente poderia, nem precisaria do time aqui. Vamos colocar só o nosso render e context. Vamos mudar um pouco as coisas. Então, vamos lá. Opa, Canvas 2D Render e Context. Então, e aqui eu vou fazer, tirar esse time aqui que a gente não precisar. Vamos fazer um Render Context.save, um Render Context.restore, e aí a gente vai fazer então, vamos fazer com que tanto o fill style como o stroke style tem a mesma cor. A gente poderia mudar isso
A gente poderia ter atribuído cores diferentes, mas vamos deixar assim por enquanto. E a gente vai pegar o nosso nossa cor aqui. Vamos fazer o render context.beginPath. Lembrando que o nosso objetivo nesse primeiro vídeo é a gente construir um algoritmo e depois o algoritmo ele vai evoluindo, a gente vai melhorando o mesmo. Então vamos fazer render context.arc para a gente desenhar o nosso objeto circular. Posição X mais o offset X, caso a gente tenha um deslocamento, posição Y. Posição não, porque a posição já envolve as coordenadas x e y, então vamos falar da forma correta, que seria coordenada x, coordenada y. Então a coordenada x mais o deslocamento em x, e o próximo é a coordenada y mais o deslocamento em y, que é o offset y. A gente vai ter agora o nosso raio. O raio, e novamente, esse raio aqui é o raio do nosso objeto, certo? Do nosso objeto, que é o tamanho dele, e a nossa trajetória foi o quê? Foi definida através da distância entre os dois pontos, entre o ponto, o objeto que é a âncora, e o objeto que vai orbitar essa âncora. Então, isso tem que ficar claro para que você não embole meio de campo. E aqui vai ser zero, e que é o ângulo de início, e o ângulo final, que é o 2 pi, que é o 2 pi radianos. Bem, e aí a gente vai fazer aqui um render context.closePath, para que a gente possa fechar o nosso caminho, e depois um render context.fill. A gente também vamos fazer o seguinte, vamos também desenhar a nossa trajetória, para que a gente possa ver como é que ela está. Então vamos fazer isso também. Se ela, porque se a gente não desenha a trajetória, a gente não consegue visualizar se ela é elíptica, se ela é circular, ou se ela é uma elíptica em pé ou deitada. Então vamos desenhar a nossa trajetória para que a gente possa ter uma visão melhor disso. Então é render context.beginPath. E aí a gente vai fazer render context. A gente também poderia desenhar, escolher uma cor aleatória para a trajetória, mas por enquanto vamos deixar tudo do mesmo jeito, né? Que está. Então, begin path, e a gente vai desenhar uma elipse. Lembrando nesse caso que, mais uma vez, embora a gente esteja desenhando uma elipse, esse método ele também vai desenhar um objeto circular. Por quê? Porque o que vai dizer para a gente se ele vai ser elíptico ou não vai ser o raio y e o raio x. Se os dois forem um, vai ser um círculo, vai ter um movimento circular. Obter tanto um círculo como uma elipse com esse cara aqui. Então vamos fazer isso acontecer? Então vamos fazer o seguinte aqui. Então a gente vai ter a nossa. Elipse fazendo a coordenada XY. Deixe-me pensar. XY. Eu só não vou aplicar aqui. O offset x, por quê? E nem o offset y, por quê? Porque o que que a gente imagina? A gente imagina que se o objeto, a gente pode querer deslocar o objeto para que ele fique mais próximo, por exemplo, da trajetória, né? Então, por exemplo, o objeto ele pode estar no centro e aí a gente pode, vamos então afastar esse objeto para que ele fique com um pouco mais próximo da trajetória, seja na horizontal ou na vertical. Então, por esse motivo, eu não vou aplicar aqui o offset x e o offset y. Bem, qualquer coisa a gente modifica aqui. Modifica o nosso algoritmo. X e aqui o radio. Opa. E aí depois a distância vezes
o nosso raio em Y. O que mais a gente vai precisar? A gente vai precisar que o próximo argumento vai ser a rotação, que vamos deixar zero. O ângulo de início, que vai ser zero. E o ângulo final, que vai ser 2π radianos, 2π. Bem, então aqui está, vamos fazer aqui o close path. E vamos fazer o render context. Nesse caso, vamos usar stroke, porque a gente só quer a trajetória, a gente não quer preenchimento. É isso? É isso. Bem, acredito que agora a gente já pode começar a construir o nosso método loop. Então, o loop aqui, vamos fazer então aqui no finalzinho dele já. Esse vídeo está ficando muito longo, mas já está acabando. Então, vamos fazer nosso loop. Time, render context. E aqui o nosso width e height. E aí, vamos fazer o seguinte: primeira coisa que a gente vai chamar update, para atualizar os nossos objetos. Depois, vamos chamar o normalize angle, para normalizar o ângulo caso ele tenha acontecido alguma coisa com ele, caso ele seja negativo ou esteja fora do nosso intervalo de 2π radianos. Bem, vamos chamar também aqui um render context.save. E depois um render context.restore. Vamos também, a gente vai utilizar, descrever aqui os objetos, né, nossas propriedades, nossas variáveis, né, de entrada, nossos argumentos de entrada. Então, vamos descrever canvas render context 2D e aqui tipo numérico number. Bem, aí o que que vai acontecer nesse caso aqui? O que é que a gente vai precisar fazer? A gente vai precisar, então, nesse caso, vamos invocar o nosso render, this.render, chamando ele com o nosso render context. Bem, o que que vai acontecer? Então, a gente vai precisar, se os objetos que irão orbitar esse objeto âncora, ele tem que partir da onde? Dos objetos, do conjunto de objetos celestiais que a gente criou aqui. E vamos fazer então uma interação. For each. Então, vamos chamar de body para facilitar a nossa vida. Vamos. Opa! Pronto. Bem, aqui está o problema, né? Aqui está o problema. Por quê? Porque a gente vai. Só para você entender, vamos fazer só um só. Vamos chamar o um método loop aqui dele, para que você entenda que não é tão simples assim. O render context, o width e height. Pronto, fazer só isso, só com um objeto só. Vamos fazer a mesma coisa aqui. Então, aqui a gente vai pegar o nosso objeto bodies. Ponto for it. E aí a gente vai invocar um método loop deles. Certo. E aí a gente vai finalizando assim, por quê? Porque aí no próximo a gente melhora esse algoritmo. Na verdade, eu vou mostrar uma coisa e aí a gente vai ter, acho que mais uns dois vídeos, né? O próximo para mostrar essa coisa que vai dar errada e o segundo, né? O depois desse que vai ser o segundo vídeo depois do outro, mostrando como fazer o negócio dar certo. Então vamos lá. Então vamos definir aqui um raio do nosso Sol, nosso planeta, né? Nosso planeta não, nosso Sol mesmo. Porque. E aí? New Celestial Body, coordenada 0, 0,
Vamos fazer com que o raio seja 3 vezes esse valor. E vamos definir a cor. Eu quero definir a cor dele para branco. Certo até aí. Depois que a gente vai fazer? A gente vai fazer então que o sol. Ah, a gente vai ter que criar ainda um negócio aqui, ó. Que eu não criei ainda. Tá. Vamos deixar assim por enquanto. Só para a gente ver o que é que está acontecendo, porque a gente não vai ter trajetória ainda. Vamos fazer aqui buddies. Só para ver se está funcionando. Ponto buddy. O ponto buddy não. O sun, que é o nosso sol. Bem, então é isso. Vamos ver aqui o que é que está acontecendo. Está tudo certo? Aparentemente sim. Beleza, então. Vamos fazer o seguinte. Vamos para o nosso navegador executar isso daí para ver se vai ter algum erro. Vamos executar isso aí. Não teve erro, tá aqui. Vamos se eu aumentar, ó, aquele negócio está funcionando lindamente. Então, tá aí no centro. O que é que está faltando? Os objetos para estar em órbita desse cara aqui. Só que como o vídeo ficou muito longo, a gente vai fazer o seguinte: a gente vai parar por aqui então, e aí no próximo vídeo a gente vai atacar um método para criar esses objetos aqui que vai ficar em volta e a gente vai também construir o nosso render. Lembrando que a gente vai mo mostrar, né, que não vai dar certo no primeiro momento o nosso render, a gente vai perceber que vai ter algumas falhas, mas que depois a gente vai corrigir essas falhas para que a gente tenha uma execução um pouco melhor. E aí você vai entender tudo a questão das problemáticas que eu estou falando aqui nesse vídeo de agora. Então, gente, se você gostou, deixe seu like. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal para que você seja notificado dos próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui. Fique na paz e fui!